Gente, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês uma receitinha super simples, fácil e gostosa. Eu vou aproveitar essas cenouras aqui que já tá velhinhas, já estão assim bem mole, sabe quando ela fica bem mole? E eu não desperdiço nada, então eu vou usar elas para fazer uma farofinha de cenoura maravilhosa. Primeira coisa que você vai fazer vai ser descascar a cenoura, né? Dá um pouquinho mais de trabalho, porque ela tá bem flexível, bem molinha, né? Já tá bem velha. E então dá um pouquinho mais de trabalho. Vamos usar essa parte mais grossinha aqui do ralo para poder ralar ela. Como eu falei, olha, como ela tá mole, então ela vai dar um pouquinho mais de trabalho para poder ralar também, mas vai dar certo. Vai na fé que dá certo. É uma receitinha simples, gostosa, fácil de fazer, rápida e econômica, e eu faço aqui em casa sempre. Não precisa ser só cenoura mais envelhecida, não, tá bom, gente? Olha aqui, a minha cenoura deu tudo isso aqui. Cortei uma cebola também, pedacinhos pequenininhos, mas você pode cortar em pedaços bem grandes também, para ficar bem rústico, se você preferir. E vou usar duas linguiças dessa daqui, calabresa fininha, tá? Enquanto eu estou cortando, aproveita para deixar um joinha nesse vídeo, aproveita para comentar bastante. Amo ler os comentários de vocês, comenta aí. É, de onde que você está nos assistindo, deixa um emojizinho, fala se é a primeira vez que está aqui no canal, que tipo de vídeo que você quer ver, porque é um prazer ler os comentários de vocês. Cortei aqui a minha linguiçinha calabresa, vou levar uma frigideira porque eu preciso fritar, mas eu não vou adicionar óleo não, tá, gente? É com a própria gordura da calabresa que a gente vai fritar isso aí. Olha só como que ela já tá bonita, né, gente? Eu nem acrescentei, olha, essa gordura que vocês estão vendo é da própria calabresa. Aí vou acrescentar a minha cebola. Vou tomar cuidado porque eu não quero que a minha cebola ela frite muito não, tá? Eu não quero. Eu quero que ela fique assim, quando ela estiver ficando mais amarelada, aí você já vem aí com a cenoura e entra com a cenoura também. Só que antes acrescenta uma colher de sopa de manteiga ou margarina, porque para mim farofa sem ter margarina ou manteiga para mim não tá valendo, tem que ter. E aí sim, vamos acrescentar aqui a minha cenoura ralada. E olha só como que já tá ficando bonito. É simples ou não é, gente? Agora nós vamos deixar aqui na frigideira, depois de mexer, você vai deixar aqui na frigideira por aproximadamente 2 minutinhos. Marca aí 2 minutinhos no teu celular, no teu relógio, e aí você vai acrescentar um ovo. Gente, pode jogar por cima, tá? É porque eu prefiro fazer assim. Eu sempre faço desse jeito. Eu separo um pouquinho, limpo um espacinho e jogo o ovo e depois eu mexo tudo. Mas pode jogar por cima e já ir misturando tudo, não tem problema. Mexe bastante aí, porque o ovo ele tem que ficar em toda a farofa. Então, vamos mexer, que é para misturar muito aí com a calabresa, com a cebola e também com a cenoura. E aí sim, vamos adicionar a farinha, gente. Farinha é uma xícara que eu tenho aqui. Mas você vai adicionando aos poucos e vai vendo aí o seu gosto, tá bom? Cuidado que é para não ficar seca. O fogo ainda tá ligado, mas tá bem baixinho, que é para não queimar a farinha. Muito cuidado nessa hora. Por isso que eu aconselho ir adicionando aos poucos e experimentando. Ó, agora desliguei o fogo e acrescento para finalizar um pouquinho de cebolinha. Fica muito boa, cai muito bem também com salsinha, gente. Mas como eu não tinha, não tenho aqui em casa, eu coloquei a cebolinha. Ah, eu não adicionei sal, porque a calabresa já tem sal, a farinha já é a temperada que eu estou usando. Então eu não adicionei o sal, tá? Mas se você quiser experimentar e achar que necessita de um pouco mais de sal, você pode ficar à vontade, até para colocar outros condimentos também. Tá pronta, gente, tá pronta a nossa farofa. E olha só como que ficou bonita, ela ficou bem umidazinha, uma delícia e fácil de fazer. Gostou? Deixa um joinha nesse vídeo, aproveita, se inscreve no nosso canal e comenta aí embaixo se você gostou. Te encontro nos comentários. Tchau, tchau.